Alô, amigos. Muito boa noite a todos vocês que acompanham aqui a nossa programação. Estamos começando mais uma edição do seu jornal Alô Canedo, aqui na sua Alô TV, a TV que é minha, que é a sua, a TV que é do povo de Senador Canedo. Boa noite, Patrícia Soares. Boa noite, Leno Silva. Estamos de volta aqui com mais notícias. Hoje temos muitas notícias. Temos uma, uma pauta aí, Leno. Exatamente, Patrícia. Olha, lembrando a todos vocês que a partir de agora eu peço o seu compartilhamento aí no nosso vídeo para que mais pessoas sejam alcançadas. Patrícia, nós vamos trazer aí, é, lá em, na cidade de Aparecida, houve fuga na casa de prisão provisória e um preso dos 14 que conseguiram fugir já foi recapturado. E vamos trazer os casos de Covid, viu, Leandro? Quase 13 mil casos em Goiás. Muito sério aí. E olha... Não está na nossa pauta, mas nós estamos apurando aí um grande surto de dengue aqui na cidade do Senador Canedo. E durante a semana nós vamos trazer uma matéria a respeito dessa situação. E traremos ainda nessa edição: Corpo de Bombeiros resgata uma coruja que estava presa em uma linha de pipa. E a, e a, e a DPCA prende, Leno, uma, uma. Me ajuda aí, fugiu. Um autor aqui. aqui de um estupro, né? Lá na cidade de Aparecida de Goiânia, é, a prisão pela Polícia Civil é de um cidadão, cidadão nada, de um canalha de 35 anos que cometeu aí, o abuso sexual contra uma adolescente. E nós temos também a Bolsa Família, que nós vamos trazer todas as atualizações aí para vocês já já. E temos também, Leno, é, uma apreensão viu de mais de 200 mil reais aí de maconha e scan, que nós vamos trazer os detalhes para vocês já já. Exatamente. E ainda teremos vários assuntos aí. Tem cachorro perdido, tem gente querendo doar cãozinho, teremos aí uma, uma participação do deputado federal Major Araújo, direto de Brasília aí, com um projeto muito bacana. E também aqui em senador Caneda, a Guarda Municipal, que prendeu aí fraudadores que estavam recebendo ali ilicitamente o auxílio emergencial do governo federal. Tudo isso e muito mais nessa edição. Fique com a gente. Você pensa que eu sou? Espera, vamos conversar. Espera, vamos conversar. Você conversa de volta em mim. Quem manda que eu sou? Para! Para! Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata desonesta e que pode atrapalhar uma eleição mas você sabia que além de tudo isso divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime desde o ano passado quem der causa à instauração de investigação policial de processo judicial de investigação administrativa de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa Atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que acusou é inocente, pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se: na dúvida, não compartilhe. É isso, né? Já estamos de volta, como sempre, agradecendo a sua participação, a sua audiência, mandar um beijo carinhoso, um abração para o meu amigo Joaquim. O Joaquim, que é o diretor aqui do nosso programa, daqui tá ali é, observando tudo e nos trazendo aqui na ponta da linha. Não é isso, Joaquim? Um grande abraço ao Joaquim. Patrícia essa condição dessa fuga lá na casa de prisão provisória de Goiânia. Parece que um dos presos já foi inclusive recapturado. Isso mesmo, Leno. Isso aconteceu na noite de ontem, viu? Os policiais perceberam a movimentação e foram atrás dessa movimentação, Leno. E ao perceber isso, perceberam que era uma fuga e voltaram para o presídio quando foram fazer a contagem, Leno, que perceberam que era uma fuga e outra coisa, viu? Temos imagens, Rodrigo. Um túnel que fizeram embaixo de uma cama. Do caixote da cama, fizeram um túnel da CPP, da, da cela número 10. tá aí as imagens para vocês. E nesse, nesse vulco-vulco aí, Leno, acabou que eles. né não, Foi sem sucesso. Uns voltaram, estavam na metade do caminho, voltaram para a cela. Desistir de fugir. Foi, foi pego aí de surpresa. Olha isso, Leno. cara também a situação dessas cadeias do Brasil. É, é... É, instalações extremamente precárias, né? eu acho que o cara cometeu um crime aí, mas teria que ter prisão, como aquele modelo que a gente vê no filme, Patrícia. Ali tudo organizado, pessoal uniformizado, pessoal que vai trabalhar de manhã e volta para a cela só à noite. Não dá para entender como é que esse sistema penitenciário do Brasil não recebe aí uma reestruturação, porque ali não recupera ninguém, não. o Leno, e principalmente que a gente consegue perceber nas imagens que eles não conseguiram fazer. Você acha que fizeram isso do, de, em horas? Ah, claro. Isso aí, que não. isso aí já vinha de todo um trabalho. E qual que foi assim, né? E ninguém percebeu. Então, assim, essa, como que está assistido esse pessoal aí? É um, é, é um pessoal que está todo mundo já cumprido. O que Cumprindo a sua pena, cumprindo aí o que foi delegado, só que, deu mas resumindo, Leno não deu certo essa fuga aí, não, viu? Está certo. Graças a Deus aí, mais uma vez, o trabalho eficiente do, das forças de segurança. Em breve, aí, todos esses detentos devem estar de volta aí ao lugar né, que lhe é de direito, atrás das grades, para pagar ali o crime cometido. É, Patrícia, antes da gente ir para os números do Covid-19, né, essa doença que está aí assolando a toda a nossa população, um caso bastante interessante. É, eu sempre gosto muito de elogiar e de falar do trabalho do Corpo de Bombeiros, é, de um modo geral, em especial o Corpo de Bombeiros aqui do Estado de Goiás, sempre muito solícito, sempre muito é, eficiente aí. E desde a, a, ao sal, o salvamento que nós vamos relatar agora. De uma ave, uma coruja que estava aí presa em uma linha de pipa, é, geralmente ali, essas linhas de pipa com cortante, está aí as cenas para você. Esse resgate foi feito aí pela equipe do Corpo de Bombeiros. Temos mais informações sobre esse resgate, Sim, Leno, Patrícia? belíssima essa coruja inclusive, hein? Olha que perfeição. Leno, isso aconteceu em Lusiana, e havia um morador que ao chegar em casa, ele percebeu que essa coruja estava aí presa a uma linha de essas linhas de pipa. A sorte, viu, Leno, que a, com, com certeza ela não tinha nenhum cerol, nem nem, nem era essas linhas especiais porque ela não se feriu e ela já foi solta logo em seguida em uma área de preservação. Então assim, de, foi um final Quase que poderia ter sido trágico com o animal que estava. Agora, você imagina isso, como que acontece em todo lugar. Esse é um caso que veio, eu acredito, até pela beleza dessa, dessa ave, né, Leno? Que ganhou essa repercussão. Muito então, linda, realmente. Belíssima. Né? E Parabéns essa... aí. Mais uma vez, eu gosto demais do trabalho do Corpo de Bombeiros, viu? seja salvando vidas humanas, seja no resgate de animais, sempre dando essa assistência aí. É, é importante na nossa sociedade. Patrícia, está na hora aqui de falarmos um pouco aqui com as pessoas que nos acompanham aqui, muitos é. recadinhos chegando. Um grande abraço aqui à Ana Carolina Silveira, muito linda, competente, inteligentíssima. Canedo tem sorte de ter você. Poxa. Uau, um Uau. beijo, Carolina. Obrigada. Eu vou receber um comentário desse. O Enival Ribeiro, Leno, você não acha pelo tanto de dinheiro que o judiciário tem? Não teria que ser responsável pelos presídios? Olha, essa questão dos presídios, o que eu sei, viu, Enival, é que precisa de uma solução. Né? Não tem lógica esse amontoado de presos ali, tramando e falando em celular, e sequestrando aqui fora, e cometendo as barbáries que cometem como se tivessem soltos. Um sistema falido, né? tem que botar uma bola de chumbo no pé desses camarada que comete crime, uma picareta para cortar pedra, sei lá, e fazer construir casa, pintar escola, sei lá. Tem que arrumar uma ocupação para pagar pelo menos a comida deles lá. É inclu Inclusive, esse aux auxílio aí, é, cadê? Está ali meu amigo Darcy, tem um auxílio? Cadê? Não tem, Darcy? O preso recebe, você sabia disso? É, e não é pouquinho não, parece que é mais de um salário mínimo aí, sei lá, uma grana. Vamos, vamos buscar uma pauta no o jornal do Darcy, poderia o programa do Darcy podia trazer uma matéria sobre isso, viu, Darcy? Quanto é que custa um preso? Para o trabalhador brasileiro pagar. Isso mesmo, Leno. É um assunto interessantíssimo que nós podemos abordar aqui sim, viu? Principalmente que nós temos aí exemplos de outros países, Leno, que onde, onde o preso ele presta sim o um serviço. E aí sim a possibilidade de uma recuperação, sim. Agora, o dia inteiro, Leno, comendo e dormindo, e fazendo, como é que Art. chama aquelas pegadinhas lá? Porque eles têm. Eu fiquei Sequestro, sabendo. Leno, não, eu fiquei se... sabendo é. que é, é, tem um comércio, viu? E a gente vai depois trazer isso, viu, Darcy, a gente? saber como é que como que realmente, mas diz que lá entre, dentro desses muros aí, então cada um cuida de uma área do crime, tá, Leno? Então esse sequestro relâmpago sim, essas pegadinhas de sei lá. então tem toda uma galera organizada, mas é claro, eles passam o dia inteiro ali, então eles vão produzir alguma coisa e infelizmente produzem a criminalidade. Não é isso, Leno? É isso aí, ó. Vamos abraçar mais pessoas aqui que estão deixando o seu comentário. Deixa eu voltar aqui em cima. O Cleuber Aquino. boa noite, Cleuber. Boa noite, Alan Nuce Vitória. De Oliveira, é, boa noite a toda a equipe, obrigada. Giovana Duarte, boa noite. A Dalva Magalhães está nos assistindo lá de Itaúna, Minas Gerais. Um grande beijo a todos os mineiros. Tem mais aqui participação a Nicole Oliver, boa noite, Nicole. O Thaleson, o Christopher Aquino, a Rogilza Martins, boa noite, Leno. Estamos de plantão, mas estou acompanhando. Um grande beijo a Rogilza e a todos os profissionais da saúde. Quem mais aí, Patrícia? Tá o Leno, Leno, eu vou ter que pedir ajuda da produção aqui, ok, que eu não consegui conectar aqui meu computador. Segue Vamos aí, lá. mandando os beijos e qualquer coisa joga aqui. Vamos chamar aqui ó, o Boa noite do Mauro Guaraci, o Enival, já li a pergunta dele, o Osmar Lisboa, a Eliane Alves, o Jefferson Dias. Boa noite, Leno. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, Jefferson. Ana Carolina, já, já li aqui. É, quem mais está conosco? É, Enival. Leno, você não acha que assim a pergunta do Judiciário aí? Baixando aqui. O El, a Paula Elvis. Boa noite, Paula. Boa noite, Patrícia e a todos. Diz ela. William César de Souza Leal. Leno, só, não, só de não ter essas saídas temporárias já é uma vitória para o povo. Essas saídas só servem para eles cometerem outros crimes. É a, a participação do GCM Leal. Que manda também aqui um abraço para a Patrícia Soares. Obrigada, Leal. Sempre nosso parceiro, viu? Sempre leal aí a nossa parceria. Um abraço, boa noite. E é muito bom ter vocês aqui. Charles dos Anjos também entrou aqui. Um abraço, viu, Charles dos Anjos? E quem mais aí, é, Leno? Olha, muita gente bacana. Deixa eu dar uma olhada aqui Olha aí, no, meu... nosso, no nosso é, WhatsApp. Você pode participar. O nosso WhatsApp é o 9. 9161-3003, você pode mandar aí também a sua participação pelo WhatsApp, enquanto eu abro o WhatsApp. Olha aqui só, tem... nós temos Sim. aqui o Guilherme, então vamos lá no WhatsApp, é o Guilherme da Folha Z. Um abraço, grande viu, Guilherme? Um grande abraço. Um abraço, vamos trazê-los aqui, claro, viu, Lênin? Está lá conosco aqui, inclusive o advogado, Dr Tiago Taquari, gente da mais alta Esse. Tipo aí, um grande conhecedor da legislação eleitoral, que vai estar comentando conosco aqui. É, essa mudança de data nas eleições, o que, que muda além do, da data da votação, o calendário eleitoral, as convenções partidárias, tudo isso e muito mais no nosso Jornal de Amanhã com a participação do dr Tiago Taquari. Um grande abraço a ele e ao nosso amigo lá da Folha Zeu Guilherme. Isso mesmo. Osmar, um abraço, viu? A Raiana aqui, lá de Goiânia, também um abraço para vocês. Minha filha, Milena, um beijo, viu? Aí, Tiago, Tiago, estamos juntos. Então, amanhã nós vamos estar aqui, dividindo aqui, Leno, com o Tiago. Tiago é um rapaz extremamente competente e com certeza irá trazer essa dúvida para vocês, porque hoje viralizou isso aí, viu, Leno? Nós não colocamos na pauta, mas assim, mudou ou não mudou? Nós vamos responder amanhã para vocês se mudou ou não mudou essas datas das eleições, que todo mundo, é o que todo mundo espera, é a grande dúvida do momento, é sobre a data real dessas eleições. Mas nós vamos trazer para vocês amanhã com um especialista, é claro, né, Leno? É isso aí, olha abraçar também aqui é, um grande amigo, o Nilson Gomes, jornalista, ele que é pré-candidato a prefeito lá em Goiânia vai estar vindo bater um papo que tem ideias muito interessantes, muito inovadoras. É, abraçar aqui o Marcelino Verde. Ao Major Vitor Hugo, daqui a pouquinho nós estaremos trazendo aqui uma matéria sobre o Major Vitor Hugo, nosso deputado federal, líder do governo Bolsonaro na Câmara, deputado federal por Goiás, ao meu amigo Juarez, lá do Canedo Neto, um grande abraço. Quem mais aqui com a gente aqui? O pessoal, o Nilson Gomes, eu já falei. A Gilmara, a Isabela, Paula a, Mara, a minha amiga Mara, lá do senador Vanderlan Cardoso, assessora do Vanderlan Cardoso. Ao Rubens da Daluf e muita gente boa participando com a gente aí. Patrícia. O Jefferson Dias também acabou de entrar aqui. Um abraço, Jefferson. Já já o Lendo te responde isso aí. Nós tivemos essa pauta aí com o Toninho Granado, né, Lendo? Você conseguiu acompanhar aí? Leandro, o... Boa noite. Gostaria de uma informação sobre esse empréstimo da prefeitura. Olha, Jefferson, <laughs> na próxima semana nós estaremos agendando aqui uma sabatina com o prefeito Divino Lemes. Estamos reunindo uma série de documentações. Para a gente entender como é que está a administração dele, essas obras que estão sendo feitas agora, sobre esse empréstimo que foi tomado pela prefeitura e está sendo executada aí várias obras do município, e saber de todas essas dúvidas aí fica mais fácil nós respondermos com a presença aqui de quem é de direito dessas informações que é o nosso prefeito municipal Divino Lemos. A nossa produção está em, em contato aí para agendar uma data na próxima semana para essa entrevista, tá ok? A Lid, um abraço, Lídia. Vou mandar só mais esse abraço para a gente dar notícia, né, Leno? A Lídia mandou aqui parabéns pelo programa. Linda e excelente apresentadora, Patrícia Soares. Obrigada, Lídia. Nós estamos aqui para fazer o trabalho para vocês. É tudo feito com muito amor, com muita dedicação, para que vocês recebam aí a melhor informação. É isso tá bom? aí. Meu amigo Rodrigo Juarez está aqui ligadinho conosco. Um grande abraço mais uma vez, já dei aqui, mas reitero: um abraço para a equipe do Canedonet.com.br, onde você. Fica sempre bem informado. É, Patrícia, vamos antes da gente ir para o intervalo, vamos já no embalo aqui trazer essa informação sobre essa prisão que aconteceu na cidade de Aparecida de Goiânia. Né? Um elemento de 35 anos aí foi preso por estupro, inclusive a Polícia Civil, a, DC, a DPCA, que é a Delegacia é, de Criança e Adolescente, de Proteção à Criança e Adolescente, divulgou a foto dele. Nós vamos projetar para você. Já que ele é, é, pode ser reconhecido por mais vítimas. Tem mais detalhes Exata... desse caso, Patrícia? Exatamente, Lena. Isso aconteceu no dia 21 de fevereiro, viu? E quando você fala que ele já foi. Ele já, foi, ele já tem passagem, tá, Leno? Sabe por quê? Por tráfico de drogas, furto, ameaça, violência doméstica contra a mãe. Então, pasma. Então, assim, já, então a, a imagem tá aí, porque com certeza aparecerão, infelizmente, mais casos dessas vítimas. Lena, o caso aconteceu com uma adolescente. E olha só, ele, ele pulou, viu? O muro dessa casa, essa adolescente estava em casa sozinha. E aí, nesse momento, ele fez. Só que ele foi flagrado, Leno, pelas câmeras de segurança. E aí, onde foi identificado detalhe? Como que ele. Por que, que ele foi preso? Ele só foi preso depois que foi feito o exame de DNA, tá? Porque tinham-se as imagens, claro, a denúncia da vítima, claro, com reconhecimento, mas então agora ele está preso mesmo, tá, Leno? Então foi feito sim com muita rapidez, né? Nós temos que parabenizar aí a agilidade. Porque isso aconteceu dia 21 de fevereiro e agora já foi já com resultado de, de DNA, apesar que já tem tempo, né, Leno A gente fala isso, mas já tem é, foi, já tem um tempo, nós já estamos aí em meados de junho. Então, é, e aí outro detalhe, viu Leno? Ele ainda ficava ameaçando essa, essa garota, viu essa jovem, essa adolescente, e ele ameaçando. Então, e enquanto não saiu esse resultado, você entende que ele ficou em liberdade e esse tempo em liberdade foi com ameaças, foi com pressão. Outro Ou detalhe a ajuda que você... a vítima, né? outro detalhe, Leno. Ele ainda no momento que ele fez que ele praticou o estupro nessa, nessa adolescente, ele ainda levou o celular dela, viu? ainda não estava não estava bom ainda e ficou utilizando tanto é que foi um dos meios que ajudou aí a investigação A chegar a esse... A esse eu nem sei como que chama, né, Léo? Não tem nem nome para um cidadão é, Para um né? cidadão desse Mas como eu já disse aqui em outras edições Lá na cadeia, ele vai ser bem tratado pelos presos Lá tem o Miguelão Ele vai conhecer o Miguelão <laughs> Vai vestir um baby doll né? Vai ficar bem... Passa um perfuminho <laughs> O Darcy tá ali, ó. No string, vai ficar Ô, Leno, na rodinha lá, para largar Leno, de ser malandro. Leno, e, e olha só, mais um, uma pessoa que, que já foi presa por ameaça e violência, violência contra a mãe, nós vamos esperar mais o que disso, né? Então, assim, com certeza ele terá toda a recepção que ele merece. Todo, e é o que nós desejamos, viu? Que ele tenha uma excelente recepção lá na cadeia, porque é só o sol que a gente pode desejar e. Vamos agora. Que bom que teve esse desfecho. Que bom que resolveu esse caso. Pena que tenha ocorrido isso com essa jovem. Que com certeza, Leno, vai precisar de todo um acompanhamento psicológico, de todo um acompanhamento médico. E nós desejamos a ela sucesso e que esse tempo passe. Viu que isso passe, que passe. Como vai passar logo, logo essa pandemia nossa. Muito bem, Patrícia. Muita gente chegando aqui na nossa live agora. Um abraço para Deusa Carvalho Lima, para Franciara Alves, para Marcelo Ricarti, para o Washington Marques, o Frederico Almeida, a Gabriele Souza, Ludmila Machado, todo mundo aí chegando através do portal Alô Canedo aí no Facebook, na audiência. Chegou ainda a Kênia Veloso, o Luciano Borges. Muita gente bacana. Olha, eu quero aproveitar e dizer para você: a Alô TV vem aí com uma grande promoção a partir do mês de julho. Nós vamos sortear mais uma vez uma moto zero quilômetro. Nós já demos, Patrícia, é, através do Alô Canedo, cinco motos zero quilômetro. Todos os anos nós vamos até ali o rodeio show, montamos o estande do Alô Canedo, da Alô TV ali e presenteamos aquelas pessoas que nos visitam e participam ali com uma moto zero quilômetro. Como esse ano. Nós não teremos é, o sorteio da moto, é, não teremos lá o rodeio show. A Alô TV vai sortear uma moto. De que forma? Nós estaremos juntos aos comerciantes de Senador Canedo na próxima semana com a nossa equipe de promoção, levando a moto aí a bordo do nosso carro de promoção, é, dando cupom para as pessoas que participarem e fortalecendo o nosso comércio. O intuito dessa campanha é. Fortalecer os nossos comerciantes aqui da cidade de Senador Canedo. Eu quero aproveitar e pedir para a nossa produção: nós temos aí um vídeo de uma das motos que nós sorteamos lá no Rodeio Show e que foi entregue. Esse vídeo que você tem aí já está no ponto, Ele é de que ano a, o sorteio? É de 2017? Solta aí que eu vou que depois eu falo o pessoal. Uma, mais uma entrega de uma moto zero quilômetro para você acompanhar aí como foi um dos nossos sorteios. E vem muito prêmio bacana para você aí. Acompanhe. Acompanhe. Ao lado aqui do professor Jamilton, do Grupo Tag e com a felizarda dessa linda moto aí que nós sorteamos ali no Rodeio Show. Está aqui a Ana Paula Melo dos Santos Silva com um cupomzinho aí o sortudo. Muito feliz, minha amiga. Demais, nem né? dormi, é. tava vocês sem né? acreditando. É. Aqui tá ao lado do esposa, que a filha, é neta? É minha neta. A netinha. Tá aí o Sandro da RR Motos está presenteando você, Sandro, pode entregar para ela aí, por favor, com mais um capacete para ah, você é? andar aí equipada, né, com segurança. E estamos aqui ao lado do professor Jamilton, um educador da nossa cidade, um grande parceiro do Alô Caneta, que tem mais uma surpresa aí para você. O senhor pode anunciar a surpresa, professor? Pois é, Além do, da participação que nós tivemos no Rodrigo Show lá com o nosso amigo Leno, junto com o nosso amigo Sandro, é uma participação bem bacana. Fiz questão do Leno, a, nessa premiação, te entregar também uma bolsa de estudos, né? E está o contrato de... de na qual você vai preencher e uhum. é isento de tudo lá. Ah, certo? Importante ser esse presente que muito ajudará bom. na sua educação. Você que tem um uhum. sonho aí também de estar tá fazendo curso para abrir um salão. Uhum. Aí com mais esse presente ITEC vai ficar melhor ainda. Melhor ainda, melhorou muito. Vai ser bem-vindo lá, Rogério. Amém, Quero agradecer. RR Moto, Alucanib, ITEC. Nossa, muito bom mesmo. Tô até agora eu não tô acreditando. Nós ligamos para você lá, você não acreditou, achou que era um não, trote. Achei que era. E quantos cupons você preencheu? Três. Três cupons? Três. O senhor, o senhor preencheu um pouquinho mais 20 cupons. Ele preencheu 20 cupons <laughs> Mas a sorte era sua Foi sorteado pelo nosso prefeito Divino Lemes A quem a gente agradece aqui Em nome de todos os nossos patrocinadores Agradecer também a primeira dama Laudeni Lemes Que fez aí essa festa bonita E permitiu que o Alô Canedo estivesse lá Pelo sexto ano consecutivo Nós estamos completando seis anos na cidade Com muita alegria já é a terceira moto que nós presenteamos e ficamos muito felizes que foi para sua mão. Que você possa usar aí com muita saúde. Muito bem, amigos. Estamos aqui muito felizes entregando para nossa querida Ana Paula, cidadã canedense, aqui do Conjunto Moral do Morro, o seu presente: uma motocicleta zero quilômetro, gente da RR Motos, da Jornal A Louca Vida, sua TV Web, a sua melhor comunicação para a E é isso, né? Muito bacana esse momento, a gente que proporciona ali um trabalho durante alguns dias, ver a expectativa de tantas pessoas e a nossa amiga aí lá da Morada do Morro foi a felizarda desse ano. Esse aí foi o sorteio que aconteceu no Rodeio Show de 2017. Quero mandar um grande abraço ao meu amigo Sandro Marques, que apareceu aí nas imagens, lá da RR Motos, um grande parceiro, ao professor Jamilton Toneres também aí, outro grande parceiro lá da da Faculdade TEG POS. E todos vocês que sempre nos dão aí essa grande audiência, essa grande cobertura. Então, vem muita promoção bacana aí, mais uma moto zero quilômetro aí em 2020, a partir do dia 1 de junho promoção no ar, Patrícia. Excelente, Lene, todos querem participar, viu? E até, até o pessoal que está entrando aqui na nossa live disse que quer participar. Porém, nós vamos trazer todas as, as regras para participar. Esse ano não, é, não será como aconteceu ano passado no rodeio, né? Leno, isso é para, para os comerciantes, é, é, senador Canedo? É, é, é o seguinte, Patrícia, o que, é que você vai precisar para participar? Primeiro, e nos comércios de senador Canedo, que nós visitaremos, deixaremos lá os cupons para você preencher e participar. Depois nós reuniremos todos esses cupons numa urna e faremos em praça pública e o sorteio ao vivo. A outra forma de você participar é curtindo as nossas transmissões, curtindo a nossa fanpage no Facebook, a nossa página no Instagram e todas essas pessoas que comentarem, que participarem, a nossa equipe de produção preencherão aqui diariamente os cupons que também irão para a urna, ou seja, Participando online ou nos diversos pontos dos comércios, Senador Canedo, você vai ter chance de levar essa Moto Honda 125 Flex, zero quilômetro, presente aí, dos 10 anos da Alô TV para você aqui, do Alô Canedo, o jornal que faz a diferença no nosso município. Nossa, que maravilha. Então, todos já sabem aí, que entrou, participou, compre no nosso comércio, favoreça o nosso comércio, claro. Mas também vem aqui, compartilha as nossas lives, comentem aqui, mandem suas perguntas, mandem suas dúvidas, que nós estamos aqui fazendo um programa para vocês. Vou mandar uns beijos aqui, viu? Lá, a, Samanta, a Samanta Alves Pereira, que entrou aqui na nossa live, deu boa noite. Boa noite, Samanta. Obrigada. O Alain do Canedo entrou. O Rodrigues Juarez, você já mandou, né? Ele mandou aqui. É, quero, aqui em nome da equipe do Canedo Net, dar os parabéns à Patrícia pelo sucesso. Alô, TV, ganhou muito. Sucesso sempre. Obrigada. Nossa, me sinto lisonjeada, viu? É, não, ele falou aqui Rodrigues... mais para cima, é porque você não viu. Você Eu não tá vi, não. Tô. Ele disse assim, ó. É, pa quero parabenizar o Leno Silva pela beca de... Ó, Gostei da beca do meu amigo Leno Silva. Agora sim está à altura do programa. Ele oh, me passou um ontem, né? Disse que você estava charmosa e eu todo mundo lambento aqui. E, é claro, quem manda em nós são os nossos seguidores, os nossos telespectadores. Rodrigo. E o Juarez fica... é um grande irmão, um grande parceiro aí. Ele e a toda a equipe do Canedo Net, nosso é grande admiração e respeito. Juarez, um beijo para toda a equipe aí, viu? Um beijo especial para vocês. Obrigada por estarem aqui ligadinhos conosco, mas nós também acompanhamos muito vocês aí. Nós trazemos muitas muitas notícias de vocês. Parabéns pelo canal, parabéns pela página de vocês. Fantástico. Vou mandar aqui mais para Marta, Marta, Beijo vê, ela disse que agora entrou, viu, Leno? E quer participar do, do sorteio. Que a ok. Sônia Pires, parabéns. Sônia Pires, que é a nossa conselheira tutelar, uma grande profissional, viu? Boa noite. Ela mandou parabéns, minha amiga Patrícia, Leno Silva. Quero ganhar essa moto. Todo mundo agora é nessa moto, Lena. Isso vai ser um sucesso, esse, essa, esse sorteio. O Carlito Silva mandou grande Leno Silva. Carlos Silva e todo o pessoal lá de Porangatu, um grande abraço. Abraçar aqui ainda o Antônio Nogueira. Boa noite a todos, Darcy, Lena, aqui é o Nogueira da GCM, aqui de senador da Caneda, acompanhando, parabéns pela live. O Benício Gin Silva disse que tem que começar mais tarde, ter só o primeiro turno, acho que ele se refere aí ao adiamento das eleições. A Lídia Lopes, a participação ainda aí da Marta Castro, boa noite, a Fernanda Marques, quero participar dessa promoção, e todas as pessoas que você já citou, a Albertina Ribeiro, parabéns, pela excelência do trabalho, Patrícia e Leno, obrigado. O é, Leno foi para minha conta. Foi só a mesmo. Vou ler direito, viu? Joga aqui para mim, Rodrigo. Não, Ela não mandou não. assim: ó. Ela mandou assim: ó, parabéns, Patrícia, pela excelência do seu trabalho. Tá Ótima apresentadora. Hoje ele está com. você tem que mandar um elogio para mim agora para descontar essa, essa mentira dessa Patrícia. Foi você, foi você que falou que. Eu, eu nem vou tinha botar visto. Eu não minha turma para comentar, você vai ver. Pessoal, um grande beijo. É bom ter vocês aqui. Leno, com certeza os elogios são para você. Você é um grande jornalista, amiga, olha viu? Aqui você vê como é que esse jogo tá desigual. A minha amiga, minha irmã Sônia Pires Conselheiro tutelar. Ela fala assim: "Parabéns, minha amiga Patrícia". Aí ela vem: "Parabéns, Leno Silva. Quero ganhar essa moto". É claro que merece ganhar. Quem mais aqui? Alessandra Pereira Gomes, boa noite, Patrícia e Lena em nome da Só Peixe, desejo a vocês sucesso. Nossa, Grande abraço, obrigada. olha. Queremos falar da Só Peixe aqui depois. Vamos marcar aí uma agenda, tá bom? Falar de todos os produtos e de toda a qualidade de atendimento de vocês aí. E muito mais pessoas participando aqui, Patrícia. Muito bem, Leno. Leno, nós vamos, nós vamos de notícia? Vamos, eu quero mandar um, um beijo. Mandem um beijo. Pela. É... A Ana Cristina, a Aninha, né? Miss Canedo, um grande beijo para ela estar tá aqui na nossa live. A Valéria Araújo, a Nádila Ferreira, a Dalto Lima. E é isso aí, muita gente participando. Nós temos que ir para um pequeno intervalo. Na sequência, nós estaremos trazendo aí é, mais informações para você. Hoje, a nossa Guarda Municipal de Senador Canedo aqui fez um excelente trabalho, como todos os dias aí, nas ruas, dando segurança para a população. E eles prenderam aí alguns indivíduos, era mais de um, Darcy, dois indivíduos que estavam aplicando o golpe ali na Caixa Econômica Federal, retirando o recurso de pessoas ali é, in, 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 indevidamente, né? ou seja, criminosamente. A GCM foi lá e grampeou todo mundo, Darcy Júnior foi lá na delegacia e já já essa e outras matérias aqui para você. É apenas dois minutos de intervalo. Meu nome é Rafael e meu pai foi morto na porta de casa. Fui condenado a viver com a dor de ver o assassino andando pelas ruas. Quando a lei não é rigorosa, quem é punida é a vítima. É por isso que o governo federal está propondo medidas que garantam que o criminoso cumpra sua pena logo após a condenação pelo tribunal do júri. É hora de ter um sistema mais ágil para combater os crimes violentos, o crime organizado e a corrupção. Pacote Anticrime. A lei tem que estar acima da impunidade. Se você bate em mulher, preste atenção. Goiás vai reagir e fechar o cerco contra os covardes. Estamos todos unidos. Eu? Você. e O estado inteiro juntos. No Pacto Goiano pelo fim da violência contra a mulher. Agressores não passarão. É tolerância zero. Agora em Goiás, quem bate em mulher está agredindo um estado inteiro. Todos mulheres. Pacto Goiano pelo fim da violência contra a mulher. Governo do Estado. E é isso, já estamos de volta, né? VAPTVUPT é rapidinho agradecer sempre os nossos patrocinadores, né? Ao governo do estado de Goiás, ao governo federal do Brasil, aos comerciantes que fazem aqui o anúncio conosco e nos permite todos os dias. Fazer esse trabalho jornalístico aqui para você que acompanha nosso trabalho aqui, um agradecimento especial a vocês que estão nos mandando mensagens, inclusive de outros países brasileiros que estão aí na Europa, em Portugal, nos Estados Unidos, sempre é, mandando a sua mensagem aqui e acompanhando as informações aqui de Senador Canedo para um mundo. E um, para o Brasil e um mundo de audiência, Patrícia. Leno, vou ler, vou ler uma mensagem aqui para você. ó. A Marta Cássio falou assim: ó, Leno Silva, parabéns para você. Também você está elegante hoje. E a Patrícia está maravilhosa, linda, sucesso para vocês. Teve uma retratação aí, você teve, pode teve. ler. Direito, a Albertina mandou <laughs> um beijo para mim. Mandou eu aqui, a Albertina queria botar fogo aqui no nosso estúdio antes da gente acabar, viu? Cadê a Albertina, Leno? Deixa eu ler aqui. Achei. É. Olha, cadê? Foi aí, Leno? Foi mais rápido aí? A, a desceu Ana aqui. Ana Cristina Lopes, excelente Albertina. programa. Parabéns a toda a equipe. Saudades, Leno Silva. A Ana Cristina, que em breve nós temos um projeto bacana e vamos agora botar para valer. Viu, Aninha? Estou te aguardando aqui durante a semana para a gente conversar. Achei, é, Leno. A Sônia Pires, Darcy Júnior, tem meu respeito. A Albertina Silva, esse eu vou ler. <laughs> é, formam uma dupla em, de excelente, em uma excelente parceria. Leno. O elogio foi também para a dupla. Toma, papuda. <laughs> Ai, a Marta Cassa, Leno Silva, parabéns por você estar elegante hoje. A Patrícia está maravilhosa, lindo e sucesso. Obrigado, Marta. Um grande beijo para você aí. A Valéria Laújo, boa noite, Leno Silva. Um grande abraço para você e minha amiga Gilmara de Oliveira tá lido aí o seu comentário, um grande beijo para minha esposa Gilmara, sempre também Os, nos acompanhando. Pe... Ó, tem mais gente aqui, rapidinho, Patrícia. pode ir, O Carlos César entrou aqui na nossa, no nosso compartilhamento. A Ellen Cristian, a Marisa Dias, a Regiane Góes, a Rafa Vivi, um grande abraço, a Rafa Vivi, boa noite, senador Caneta, dizendo ela, José Eduardo, Márcio Brito, Alando Caneta entrou, Liamar, a Ane Souza. Um grande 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 participação e audiência aqui a na Lídia nossa falou live. um recadinho para você Leno aqui ó a Lídia Lopes Leno não precisa ciúmes você também está lindo tá oh, mesmo viu obrigado Lídia ganhei o dia hoje vou brigar todo dia para que esses elogios venham você viu quando a gente não tem a gente toma né Não tem esses elogios mas é verdade tá vamos de notícia? Leno vamos vamos embora Olha, vamos falar é, da bolsa família o pessoal da bolsa família bacana aí é, recebendo na terceira parcela e do auxílio é promovido pelo governo federal Patrícia Exatamente, Leno. Leno, a partir de quarta-feira, que é hoje, de quarta-feira, viu? 17, começa a fazer o pagamento desse auxílio emergencial. Então, essa é a terceira parcela. Então, a partir de hoje e até o dia 30 de junho, serão pago essa, é, será pago essa terceira parcela aí desse auxílio, que varia no valor de 600 reais a 1.200 reais. Então, dependendo aí da faixa da renda, né, da, dos requisitos, então, quem já recebeu a primeira parcela, a segunda parcela, agora é a vez da terceira parcela que está disponível a partir de hoje, Leno. E de acordo com a Caixa Econômica Federal, mais de 50, cerca de 59 milhões de pessoas já receberam a primeira parcela do benefício, indo agora então para esse complemento aí, com certeza que vai ajudar muita gente que está precisando aí, que não está trabalhando, os informais, aquelas pessoas mais vulneráveis. Parabéns aí a, essa, a essa atitude do nosso governo brasileiro, é bom ressaltar isso o governo, apesar do Bolsonaro ter essa, essa crítica e ao, ao isolamento social, ele acredita que isso aí não está, não é algo que resolveria o problema. Vai contra, é claro. A todas a, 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 a Organização Mundial da Saúde e todas as sanções que vêm sendo colocadas em práticas muito afora. Mas nesse caso aí do, desse auxílio emergencial, o governo federal agiu rápido e atingiu pessoas, inclusive que eram aquelas pessoas que não tinham nem documento, né, Patrícia? Exatamente, Leno. E isso já é uma medida que acontece em outros países, viu, gente? Só que outros países também é só para quem, é, quem é cidadão, e eles têm. Então, o Brasil à frente novamente junto aí, chegando, né, quem fala que os são os países mais modernos que já tem esse esse suporte esse financeiro para a população, realmente está de parabéns o Brasil por essa iniciativa que com certeza, Leno, tem salvado vidas, tá? Tem trazido, tem trago alimentação aí para a mesa das famílias. Parabéns. E eu espero muito, viu, Leno, que as pessoas saibam utilizar e nós vamos ter uma notícia, Leno, sobre inclusive sobre isso, viu? Sobre fraude ne, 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 nesse nesse Recebimento nesse auxílio desse dinheiro, exatamente. E foi aqui em Senador Canedo hoje uma ação da Guarda Municipal aqui de Senador Canedo, da Guarda Civil, né? e que faz um brilhante trabalho. Já já essa matéria completa aqui para você. É, quem fez ela lá na delegacia hoje foi o nosso colega de trabalho aqui, o Darcy Júnior. E por falar em prisão, em trabalho eficiente, o COD, que é o Comando de Operações de Divisa, aprendeu aí uma grande quantidade de maconha e também do skunk, que é aquela maconha mais, digamos, apurada, né? que tem um efeito superior a essa maconha que vem apenas aí... É... Fala um pouquinho, o que é? Se tem na matéria... Tem essa diferenciação aí? Quantos quilos foi? Como é que foi essa apreensão, Patrícia? Tem sim, Leno. É, são 65 tabletes de maconha e mais 16 sacos de skunk. O que, que acontece? Os policiais que a gente sempre vê, falam assim: olha, foi pego em atitude suspeita. É porque eles conhecem malandro, viu, Leno? Então, viu que o rapaz, quando estava no carro, tem aí as imagens, olha só. E viu que ele estava numa atitude suspeita mesmo. Eu acho que deve ter apavorado quando viu, quando viu o pessoal. E aí, quando foi abordado, olha aí a surpresa que vocês conseguem acompanhar aí nas imagens, viu? Esse 16 sacos de skunk, Lendo, estava embalado a vácuo. O motorista informou, olha só, que pegou o entorpecente na cidade de Rio Verde, com a apreensão, Pensando, sabe o que? De abastecer aqui o comércio de Goiânia, tá? Então, o comércio ilegal de drogas em Goiânia. O carregamento está avaliado, Lendo, em mais de 200 mil. Então, isso aí e o autor, o veículo da droga foram encaminhados para a delegacia e com certeza será processado aí, violento por um tráfico de drogas que vai complicar a vida dele. Verdade. Parabenizar aí ao COD, né, o Comando de Operações de Divisa, que, se eu não tiver enganado, não estiver desatualizado aqui, é comandado pelo nosso querido é, Coronel Vanderlan. Coronel já, né? Ela era major quando comandava aqui em Senador Canedo, um policial de extrema eficiência, muito simpático, muito atencioso. É aquele é operacional mesmo, está lá fazendo um belíssimo trabalho. Vamos convidá-lo para vir aqui bater um papo conosco e contar aí. Desse trabalho tão eficiente que o COD vem desenvolvendo aí sobre o comando do Coronel Vanderlão. Um grande abraço, nosso amigo, nosso parceiro. Inclusive, vou fazer contato com ele aqui para a gente trazê-lo no programa e falar um pouco mais desse trabalho. Patrícia, vamos agora ao nosso trabalho social é, do Vídeos Cachorrais. Vamos, vamos criar um quadro <laughs> que eu acho importante, são. Sou um amante dos animais, né? um, um protetor, é, me corta o coração, porque as, tem pessoas que ainda te. Quando você diz que protege e ama os animais, e te indagam. Ah, mas o cara não é o ser humano. É claro que nós temos amor pelo ser humano. O ser humano sabe pedir, o animal não sabe, né? tem as suas limitações. E é importante que as pessoas tenham a guarda responsável. Inclusive, quando trouxermos o prefeito Vino Lemos aqui, eu queria saber o porquê que esse Castra Móvel, uma unidade aí que foi... É um trabalho da doutora Marta Loyola, no ano de 2017 a 2016, o governo do Misael ainda é, colocou essa, essa unidade de, à disposição e ela nunca funcionou. Nós queremos saber os motivos desse Castra Móveis não funcionar. Mas eu quero colocar aí, é, lá no Alô Canedo, nosso grupo do Facebook, aí, os cãezinhos que estão para doação. Esses cãezinhos aí foram postados lá no Alô Canedo, está aí o telefone, o WhatsApp é o 62. 995631 312. 31, Melhor dizendo aqui, 99563-1312. Aí os cãezinhos que estão para adoção foram é, achados aí, abandonados, Patrícia e Maninhada, é, e as pessoas estão lá anunciando no, senador Can, no, no nosso grupo Alô Canedo e aí também a, o desaparecimento aí dessa cadelinha lá na Vargem Bonita no setor que eu resido né, ela está inclusive, é, pedi, é, o pessoal inclusive está oferecendo é, recompensa foi postado aí lá no Alô Caneta também pela vereadora Marcelita tá todo mundo lá na Vargem Bonita numa corrente para tentar aí localizar essa ca, ca, cadelinha aí que atende como Chanel é muito linda é um shih tzu... Ela está desaparecida desde o dia 6 do 7, é isso? Desde o dia 6 agora, né? Isso, importante, lendo essa informação, porque às vezes a pessoa até acha, viu, o animal... E ontem aconteceu isso, eu estava aqui no estúdio, você lembra? E aí meu cachorro saiu e a vizinha... Então, assim, é importante a gente fazer esse anúncio, porque às vezes a pessoa está e quer devolver, mas não sabe para quem. Então, parabéns, viu, mais uma vez, por essa iniciativa. E vamos adotar, gente. Você viu que viu esse cachorrinho mais lindo? Então, vamos adotar, porque realmente a pessoa que acolheu essa, essa ninhada, ela não tem condições de ficar com todos esses cachorros. E eles vão ficar aí... Né? Sem, sem proteção. Então, adote. Vale a pena a gente poder ajudar. Vamos de notícia agora, Leno? Vamos, mais uma rodada de abraços Vai. aqui. A William Silva, o chefe William, um grande abraço. Aparecida Pereira, gostei muito das notícias. Parabéns pelo trabalho de vocês. O Jorge Damasceno, boa noite, Leno. Um abraço para você. A Cida Cotrim também está acompanhando a nossa live. E hoje está bombada aqui a audiência. Muito obrigado a todos que estão aí. Acompanhando, eu peço para você compartilhar a nossa live aí, para que mais pessoas possam alcançar e conhecer o nosso trabalho aqui, que é feito com muito carinho, muita dedicação, não é isso, Patrícia? Isso mesmo, Lene. lembrando que o nosso Alô Canedo é todos os dias, nós estamos ao vivo aqui às 19 horas, então nós já temos um encontro marcado, viu, Leni? todos os dias às 19 horas. Tá bom, olha, temos aí um vídeo, o nosso querido deputado federal major é, Vitor Hugo, ele é o nosso líder do governo Bolsonaro na Câmara, um deputado aqui de Goiás, é o líder do governo, da bancada do governo, e ele mandou um vídeo aí sobre um projeto muito bacana, Patrícia, ele explica tudo, mas deixa eu achar aqui a matéria. É o seguinte: olha, um projeto de uma clínica para tratamento de crianças com autismo aqui na nossa capital, em Goiânia. É, mais uma semana aqui ele diz é, que está na direção de concluir esse sonho. Vamos ouvir aí o recado do Major Vitor Hugo sobre esse trabalho. Olá, meus amigos, aqui é o Vitor Hugo, líder do governo Bolsonaro na Câmara e deputado federal eleito por Goiás. Hoje eh, a gente deu mais um passo num projeto que vem desenvolvendo eh, junto com a Prefeitura de Goiânia e também com a Agir, que é uma instituição que gere eh, alguns hospitais eh, em Goiás, em Goiânia particularmente, para a criação de um centro especializado para tratamento do transtorno do espectro autista, ou seja, para ajudar as crianças autistas de Goiás. Nós hoje não temos um centro, uma clínica é, desse desse nível com esse tipo de apoio às diversas famílias goianas que têm crianças é, com esse transtorno e nós queremos apoiar essas famílias, precisamos apoiá-las. Esse passo que nós demos hoje foi encaminhamento para a Prefeitura de Goiânia, e nós iremos despachar com o Prefeito Iris pessoalmente na sexta-feira à tarde, para que nós consigamos avançar mais ainda na doação que o município já está processando na Procuradoria do Município a doação de um terreno para esse projeto, um terreno de 2 mil metros quadrados e que vai permitir não só o início da construção com emendas parlamentares que a gente pretende direcionar, mas também a aquisição de equipamentos e até, se Deus permitir, já o aluguel de um espaço para que a clínica comece a funcionar o quanto antes. Então é isso, é um sonho que nós temos de permitir que as famílias goianas que têm crianças é, com essa condição que é, o Estado consiga apoiar essas famílias e tratar bem dessas nossas crianças. Então, Continuem contando comigo e acompanhando nas redes sociais a evolução desse projeto. Então é isso, né? Parabéns ao Major Vitor Hugo, deputado federal aqui pelo estado de Goiás, líder do governo Bolsonaro na Câmara dos Deputados projeto de extrema importância, né? o autismo é uma, é uma doença silenciosa e que vem crescendo aí, é, a proteção a essas pessoas que são acometidas dessa enfermidade. Né? Eu tenho, inclusive, aqui mandar um grande beijo carinhoso para minha amiga Benilde Miranda, que é mãe de um autista e se tornou uma grande especialista nesse assunto e faz um trabalho maravilhoso. Hoje, se eu não engano, se não tiver enganado, ela está fazendo um trabalho lá em Balsas, no Maranhão tá grande Brejo a todas as pessoas que estão envolvidas nessa luta e um projeto bacana uma casa de assistência exclusiva para esse tipo de situação Patrícia maravilhoso Leno, parabéns pela iniciativa tá porque são as famílias as famílias Leandro, se sentem muito angustiadas e muito sozinhas porque é, é não é fácil é, é muito difícil viver essa ter uma criança ter um filho com essas necessidades que ela necessita de cuidados especiais o tempo inteiro Parabéns pela iniciativa e nós vamos acompanhar esse projeto, viu? E trazer aqui para vocês mais detalhes, o acesso, como participar de tudo. Nós vamos trazer isso com certeza. Leno, vale a pena, é uma bandeira que nós vamos levantar sim. Patrícia, nós estamos já encaminhando para o final da nossa live de hoje. Né? Hoje é uma live mais curta, sem entrevistado justamente porque a gente queria valorizar essa situação dessa apreensão dos guardas aqui de senador Canedo. Um bom trabalho, como sempre. Teremos aí ainda agora o balanço da COVID-19. E no finalzinho, mais um vídeo aí de uma aplicando um golpe em dinheiro para que as pessoas possam ficar espertas. Vamos falar da Covid? Vamos falar da Covid. Antes, eu só mandar um beijo, que essa aqui nós temos, essa internauta nossa, Helena, ela é assídua, viu? A Giovana Duarte, adoro o programa, obrigada, viu? Por, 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 todo, por todos os dias estar aqui conosco. Um beijo, Giovana. Eu sempre vejo, só que quando eu vejo, já estou. Pessoal de Caldazinho, um grande abraço. O Vilmar Cândido. É, de Caldazinha. Mandou é, um abraço. É sempre assistindo a gente também, todos lá de Caldazinha. Um grande abraço. Ah, é Ele é vereador ou pré-candidato? Pré-candidato. Pré Eu conheço o Vilmar, gente boa. Um grande abraço, viu, Vilmar? Obrigado por nos acompanhar aqui todos os dias, viu, Vilmar? A Olha Cris assim, Aqui no ótimo projeto. A Sônia Pires dos Santos. Gostaria muito que o nosso município tivesse esse atendimento de castramento para diminuir os animais é, abandonados nas ruas. É, Kleber Aquino que show, Alan Luce Vitória, projeto excelente a minha amiga Nalva Alves lá do nosso da nossa querida região ali é, do, do Jardim das Oliveiras ali é, na realidade é, me fugiu o nome do setor dela lá um grande abraço, agora eu lembro Parque Alvorada e, tal, e todas as pessoas que estão participando aqui, Patrícia. Isso mesmo, Leno. E olha só, agora nós vamos fazer esse balanço do Covid. Hoje o Goiás é, bateu os 250 mortes em decorrência né, do Covid-19. E nós chegamos aí também, Lena, a uma marca que nós não gostaríamos, tá? Quase 13 mil. Quase 12.970 casos confirmados no Estado. Nós temos as imagens aí do balanço, olha só. 960 casos confirmados nas últimas 24 horas. É, Patrícia, você que está. É, mas estou esperando chegar aqui na Uma nossa tela. Mais que aí. eu também não, não, .750 não tá está. casos confirmados. Suspeito, mais... Leno. Suspe... 38 mil, hein? Olha só de casos suspeitos e o descartados, o que é muito bom, tá, Leno? Nós temos aí 20.980 casos que foram descartados. Porém, com, mesmo com esses 20 mil descartados, Leno, nós ainda temos quase 39 mil casos suspeitos. Esperamos que eles sejam descartados. Também, viu, Leno? Porque senão as coisas aqui vão ficar muito, é muito mais aqui, complicadas. É importante, Patrícia, também parabenizar a nossa produção. Né? Você está tendo a informação também aí, se você acompanhar é, nessa faixinha preta aí. A dica é importante: se você puder, fique em casa, né? Já são mais de 12.700 casos confirmados em Goiás, foram registrados mais de 960 novos casos, como a Patrícia diz nove mortes por Covid em Goiás nas últimas 24 horas. Portanto. Os números são alarmantes, são crescentes. É importante que você possa fazer a sua parte, evitar a aglomeração de pessoas. E é claro, para fazer bem a, a, a higiene, a asepsia das mãos, é, usar máscara e evitar é, estar, aí, por exemplo, numa situação que você pode estar em casa. E tentando, teimando e sair, Patrícia. Exatamente, muito grave. Leno. E o que nós estamos falando é justamente isso, viu? São quase mil casos em 24 horas, gente. Então, assim, quando nós trazemos essa importância desse caso para vocês, é porque é muito grave mesmo. Outro detalhe, Leno, tem pessoas que são assintomáticas, ou seja, está com, está com o vírus, mas não percebe, não sente nada. E o que acontece? Ele vai transmitir, viu? Então, não é porque eu não sinto nada. Inclusive, Leno, pessoas que deram aí positivo para o exame e não por não sentir são assintomáticas, elas, elas não falam que estão e não cumprem a quarentena. Vocês estão colocando pessoas e vi vidas em risco. Então, assim, é um cuidado mesmo, tá, Leno? Então, assim, de ter esse se cuidado de, de, de se cuidar, mas também cuidar do Fazer outro. Fazer a sua parte. Né? Exatamente. Isso. Até porque, Patrícia, nós temos aqui também a atualização dos números é, no Brasil e no mundo. Olha, até agora no Brasil, 955.377 novos casos confirmados, é, casos confirmados. De ontem para cá, nas últimas 24 horas, foram mais de 34 mil. Recuperados quase 500.477 364. E tivemos aí é, mais de 46 mil, para ser exato, 46.510 mortes de ontem para hoje, foram 1.282 é, novos óbitos. E, e passamos à triste marca global dos mais de 8 milhões de casos confirmados no mundo mil 8,061,549 casos. E o total de mortes é esse. É o mais triste, né? o mais pesaroso. Tivemos aí 440.290 mortes em todo o mundo. De ontem para cá, perderam-se aí mais de 3.255 vidas. Isso mesmo, Leno. Eu vou, fazer, eu vou só ler o comentário aqui do Rony Cardoso Lemos. Hoje eu estava na rua e vi tanta gente andando sem máscara. Tem gente que não está nem aí. Então é isso que a gente traz aqui em toda a nossa programação, em todos os nossos programas, né, Leno? É, é, é uma conscientização. Então as pessoas têm que compreender a importância, a gravidade. O caso é sério, gente. O caso é sério. É isso aí. Patrícia, vamos para a nossa última notícia de hoje, que é aí o bom trabalho, o eficiente trabalho da nossa guarda municipal aqui, de Senador Canedo, que hoje é, enquadrou e prendeu dois indivíduos que prestavam ali um golpe. Né, na Caixa Econômica Federal recebendo o auxílio de algumas pessoas indevidamente fazendo transferências é, e muito mais, quem foi conferir essa ação de pertinho lá na delegacia foi a nossa equipe é, as imagens são de Osmar Lisboa e a reportagem de Darcy Júnior, conta aí Darcy Olá pessoal Lendo, estamos aqui com a equipe da Guarda Municipal, acabou de fazer a apreensão e a condução de um indivíduo é, suspeito de fraudar o auxílio emergencial da Caixa Econômica. Nogueira, como é que foi essa ocorrência? Boa tarde, Daci. Boa tarde, Lendo e boa tarde, pessoal de casa. Nossa equipe foi acionada aí pela gerência da Caixa, onde no local haveria dois indivíduos que estariam ali fraudando, né, os cofres públicos da união, né, pegando aí auxílio direito, auxílio emergenciais, que não seriam deles de outras pessoas que estariam né, entrando na conta deles. Fomos até o local, chegamos lá, nos deparamos com dois indivíduos, né? Onde na conta de um deles havia mais de 10 pagamentos de auxílio emergencial de outras pessoas que eles estavam lhe recebendo. Né. Então, diante da situação, ela nos mostrou. O documento, a comprovação, foi dado voz de prisão aos dois elementos que foram trazidos aqui pela delegacia de senador caneta estão agora nesse momento sendo ouvidos, né? Com certeza vão ser autuados aí pelo estereonato, né? E o faculdade ideológica também, dentre outros crimes que eles cometeram. Nogueira, é, qual o procedimento que as, as vítimas devem tomar? É importante, pessoal que está em casa, que tem algum problema com o seu auxílio, já recebeu, que chegar na caixa e não tiver constando né, na conta, que procure a delegacia, né? Procure o órgão competente para poder estar tá verificando essa situação, porque essa situação está ocorrendo demais. Hoje na delegacia, é, mediante a apresentação dessa ocorrência, apareceram mais três pessoas informando a mesma situação. Então é uma coisa que está acontecendo demais devido à pandemia. É, é, pessoas se aproveitando né, da pandemia para tirar, retirar o dinheiro que são dos outros, externatários e né, pessoas que vêm aí falsificando documentos documento. Aí pessoal, que é o Darcy Júnior, pro alô canedo! Parabéns à nossa querida guarda municipal aqui de Senador Canedo, um brilhante trabalho, tirando aí dois bandidos de circulação, corrigindo aqui o nome do nosso cinegrafista, é o nosso editor Osmar Cruz. Né? Então, obrigado a Osmar Cruz, ao nosso parceiro, repórter, apresentador, guarda municipal, um cara sensacional, meu amigo Darcy Júnior, que fez aí essa e vai trazer cotidianamente que matéria sobre segurança pública e lembrando que está estreando aí agora nos próximos dias o seu programa Tribuna do Povo dando voz à população dando voz e cobrando das autoridades tudo aquilo que é relatado aí que é cobrado pela população você vai ter um espaço aqui que é do povo comandado aí pelo meu grande amigo Darcy Júnior Patrícia antes da gente despedir como a gente está falando de Malandro né, a galera aí aplicando golpe à torto e direito. Tem um ditado que eu não concordo muito com ele, que fala que é, como é, é, dinheiro de trouxa é matula de malandro, algo mais ou menos nesse sentido. É importante as pessoas se precaverem, porque o que tem de golpista mundo afora, né, nós vamos trazer uma imagem, um gifzinho que está rodando na internet, onde o cara aplica ali um golpe é do troco. Né? Já olha para você ver, ele, ele age ali, ele recebe o troco não dá para perceber ali, ele esconde uma cédula e aí mostra para a pessoa que está faltando uma cédula, na cara de pau, na cara dura, mostrando ali que o troco foi passado errado. Né? Ele não contava aí com as imagens de segurança que registraram o fato. E a pessoa, coitada, a caixa, acaba ali sendo iludida, atendendo bem... É, o cliente acaba levando prejuízo. Dá para repetir novamente a ação dele, Rodrigo? Olha que absurdo. É importante você ficar alerta, você ficar atento a esse tipo de situação, é de golpistas, né? Aproveitando, Patrícia aí, de um descuido, e olha lá, Lendo. a cara de pau do cidadão. Não, e o pior de tudo isso, o é que a empresa não leva esse prejuízo não, tá? Então, assim, a, a quem está ali, o funcionário que está ali trabalhando, que vai levar esse golpe, tá, Leno? O pior de tudo, o trabalhador, a pessoa que está ali dedicada, que está ali trabalhando, que vai um malandro desse, mas isso acontece muito, então, infelizmente, quem está aí trabalhando, trabalhando com dinheiro, tem que ficar atento à malandragem, porque realmente eles vivem disso. Leno, isso é profissão, tá? Eles vivem, acordam de manhã, saem para fazer essa malandragem e vivem em função disso sim. Patrícia, último minuto aí de programa, dá tempo de mandar mais alguns abraços e beijos. Vamos lá? Vamos lá. A Gilmara, a nossa chefe, né? Gilmara, um abraço, saudade de você, mas ela tá em casa, está tá nos acompanhando mais de lá e trabalhando de lá. Um beijo para você, viu? Saudade de ter você aqui nos nossos estúdios, mas como nós estamos aí, né, Leno? Com um quadro reduzido, mas ela está de lá compartilhando. Um grande beijo para você, Gilmar. O Marcos Oliveira, muito obrigada. William César de Souza Leal, parabéns à Guarda Civil de Senador Canedo, sempre atenta, trazendo mais segurança para a nossa população. Isso mesmo, parabéns à Guarda Civil pelo excelente trabalho que vem desempenhando, viu, Leno? Como sempre. Agora, à frente de e tudo, ainda tem que cuidar dessa, dessa, desses malandros ainda que numa, em plena crise dessa ainda tem que preocupar com esse pessoal, Leno tá certo, abraçar aqui o pessoal que está aqui na nossa é, é, no nosso white party, como é que chama sala de vídeo aqui, o André Luiz Gonçalves a Sinara Éder, o Almir Ribeiro ao Marcos Oliveira a Elaine Cardoso a Deusa Carvalho é, o, a Rafa Vivi, muita gente bacana participando. Obrigado a todos vocês que compartilharam, que curtiram, que comentaram a nossa live. Amanhã nós estaremos de volta a partir das 19 horas aqui com o nosso Jornal Local, direto de Senador Canedo para você. E, é claro, voltando aí a partir da semana que vem com a nossa programação total, sempre a partir das 17 horas. E 30 minutos, com uma vasta programação para você, programas diversificados, tem o Alô Esporte, tem o, é, aí o programa aí, é, Alô Ambiental, temos o programa da pastora, é, Palavra e Louvor, muita coisa bacana na nossa programação, mas o mais importante é agradar você que está aí do outro lado. Estamos indo embora, com fé em Deus, que amanhã teremos um dia melhor. Patrícia, contigo, até amanhã. Até amanhã, Leno. Vou dar só um beijo aqui no Fernando de Tarso, que ele sempre entra aqui e entrou aqui e mandou um abraço. Boa noite. Boa noite, Fernando. Boa noite a todos os nossos internautas que dedicam seu tempo a estar aqui ouvindo o que nós temos de, de mais novo, de, de novidade para vocês. Esse programa é pensado em vocês. Nós agradecemos a atenção, o tempo que vocês disponibilizam para nos assistir. Então, no, esse programa é feito também por você. Amanhã nós estaremos aqui às 19 horas e eu Claro que eu conto com a presença de vocês e com a participação. Uma boa noite e até amanhã.